Vai, no ano que vem, testar um projeto piloto para aplicar o Enem por computador. A ideia é migrar totalmente para o modelo digital até 2026. O objetivo primordial é conseguir de logística e permitir mais uma aplicação do Enem, né? Mais de uma aplicação ao longo do ano, a exemplo do que já acontece com avaliações internacionais. Em 2020, o projeto piloto ocorrerá em 15 capitais do público de 50 mil candidatos. A aplicação do Enem totalmente digital ocorrerá em dois domingos, nos dias 11 e 18 de outubro, antes da aplicação regular em papel já marcada nos dias 1 e 8 de novembro de 2020. E usuários das redes sociais Facebook, Instagram, Twitter e até mesmo do WhatsApp enfrentam problemas desde hoje cedo. Entre as principais dificuldades encontradas estão o envio de mídias como fotos, vídeos, também áudios. Isso não é uma exclusividade brasileira não, viu? Aqui na América do Sul há registros na Argentina, também no Peru, Chile. Há problemas na Europa, também nos Estados Unidos. As plataformas informaram ter conhecimento das instabilidades, mas não apontaram alguma razão específica para o problema. Alegaram ainda estar trabalhando para normalizar a situação o mais rápido possível. São 6h28, vamos ouvir música. Vamos ouvir Pois É, composição e interpretação de Kainan Cavalcante.